O que acontece por aqui? O crescimento exponencial do Centro Cultural de Amarante deu-se também como resultado lógico deste edifício. Sim, claramente. Se nós não tivéssemos condições físicas, era impossível. Era impossível chegar a este ponto. Portanto, este crescimento e nós chegarmos nesta altura a cerca de 800 alunos, é exatamente porque temos estas condições excelentes. Excelentes. E, por outro lado, também, as coisas excelentes, isto é um rabinho de pescada na boca. Pescada é redondinho. Os professores também são especializados. Um professor, por exemplo, de piano é especializado em piano, é licenciado em piano, e por aí fora, em cada instrumento é licenciado, não é um generalista. Portanto, a Calha Marante não há. Eu tenho, ou há muito poucos, pouquíssimos, gostaria mais que houvesse mais. Tenho que ir buscá-los fora e eles, quando chegam aqui, ficam logo atraídos para vir trabalhar. Por outro lado, os miúdos também se sentem muitíssimo bem, não é? Nós temos alunos que, nos intervalos e nos espaços que não têm aulas, nas escolas do ensino regular, vêm para lá, para o centro. E torna ali um convívio agradável, mas temos um espaço agradável, porque o espaço é exatamente agradável. Inclusive os pais também. Também é outra vertente que eu tenho que virar, é para os pais, estamos a pensar nisso, depois iremos falar também disso mais tarde. Mas, de qualquer maneira, é acolhedor. E depois, o espaço. Eu, nesta altura, por exemplo, já tenho dias em que não tenho uma sala vaga. Não é? Não tenho uma sala vaga. O que, se na altura, era nós pensávamos que poderia, como é que eu vou encher isto? Como é que eu vou justificar perante a Câmara a minha insistência, a minha persistência? Dizer, pensava eu em 2009, eu comecei com 15 alunos, não é? 2009, como é que eu vou começar, como é que eu vou... Com 15. Como é que eu vou, justificar esta obra, este investimento aqui, não é? E como é que foi esse processo de angariação de alunos? O processo foi vindo aos poucos. Por um lado, a qualidade. Nós apostamos na qualidade de ensino e a qualidade de ensino parte logo primeiro do espaço, que é fundamental, e depois da qualidade também das pessoas que nós temos, não é? E portanto é por aí. Depois também pela qualidade e pela organização que nós temos de ter. A direção pedagógica aí tem uma função muito grande. Eu posso dizer, por exemplo, que a avaliação técnico-pedagógica no ano passado foi 92,11 por ladrano, a avaliação técnico-pedagógica, enquanto na maior parte dos conservatórios ficam todos espantados, que é 60, 70 no máximo, e portanto a nossa avaliação pedagógica foi excelente, prova aí a qualidade, e nós apostamos também nessa mesma qualidade e na organização do Centro Cultural. Em termos pedagógicos. Em termos pedagógicos, é a nossa grande função ali. E aí penso que... E depois também o estarmos próximos das escolas, foi fundamental, sobretudo a sede com alunos de e depois a aposta de alunos do primeiro ciclo, e depois foi a aposta também no primeiro ciclo. Nós começamos pelo quarto ano, e agora já temos alunos do primeiro ano, e depois baixamos aos do primeiro ciclo, total, turmas de primeiro ano, segundo ano, terceiro ano e quarto ano, e agora já estamos nos infantários, no pré-escolar. Não é? Portanto, esta aposta e esta motivação e o despertar dos nossos alunos para a música, para a dança, é fundamental. Não é? Nós estamos infantários, nós já cobrimos 12 infantários, 265 crianças em infantários públicos, e aí tenho que realçar. E que oferta é feita nesses infantários? Música, dança, uma hora de música, uma hora de dança por semana. Vai um professor especializado de música e um professor especializado de dança. Aí quero realçar. Vai lançar a semente. E por outro lado, também contribuir, e é um dos nossos objetivos, contribuir para que crianças que não têm as mesmas oportunidades na formação e de frequentar a música e dança em regiões, nós vamos a Bustelo, por exemplo, à rua, a São Vicêncio, que eu nem sabia que existia. Portanto, nós chegamos lá e portanto, são os nossos professores que se deslocam lá. Portanto, isso, eu penso que é importante também, essas crianças nunca teriam possibilidades de ter música e dança. Isso é que é um verdadeiro serviço de proximidade. Esse. Exatamente. E este ano a nossa grande aposta foi no Marão.
nós direção do centro e direção pedagógica do centro, não acha que os miúdos não têm culpa de ter nascido no Marão. Não têm culpa. E não têm as mesmas oportunidades que têm os alunos que estão aqui na sede. Porquê é que não devemos de ir lá nós, ao Marão? E nesta altura, no Marão, nós temos quatro turmas, num total de 123 alunos. Quatro turmas do primeiro ciclo. E uma turma em Feridão de 21 alunos. Portanto, naquela zona já estamos a cobrir 144 alunos. Mas somos nós que vamos lá. Vamos lá, e com uma hora de música e dança. E claro que isso também é para além da política de proximidade, também é uma política de expansão do centro, porque vai despertar, se calhar, talentos que estão nessas zonas, e temos conseguido. Ainda agora tivemos uma miúda que conseguiu um prémio internacional de Santa Cecília, um primeiro lugar em violino, num concurso internacional de Santa Cecília. Não é natural de Amarante, não é natural do centro, é natural de Amarante, como é evidente, mas não é de São Gonçalo, é de uma freguesia, e portanto fomos nós lá para a escola, não é? Portanto, isto é importante, porque os talentos não estão só cá. E depois há uma coisa que é muito importante, que eu tenho que realçar, que é o seguinte: nós temos turmas dedicadas só no ensino articulado. O que é essas turmas dedicadas? São turmas que são exclusivamente da música ou da dança no ensino regular. Essas turmas, por exemplo, o 5º A do agrupamento de escolas de Amarante ou do agrupamento de escolas de Amadeus da Cardoso, que são as duas escolas que estamos protocoladas, mas eu falo do agrupamento de Amarante, que estão mais, há mais tempo, e é o que tenho conhecimento nesta altura. O 5º A, as melhores turmas em termos de aproveitamento e comportamento, mas sobretudo aproveitamento, que é o que é mais mencionável, são as turmas que frequentam o Centro Cultural de Amarante. Portanto, e a música, o ensino articulado, o que, inclusivamente, o gabinete de estudos da Faculdade de Letras do Porto está a fazer um estudo do impacto da música, no Centro Cultural de Amarante, do impacto da música na formação e na integração dos alunos, e são, portanto, isto é prova evidente de que a música e a dança vão contribuir para um melhoramento também na matemática, no inglês, nas outras disciplinas, e são os melhores alunos. Taylor Laranjeira, a parte social não foi descurada. A abertura da Orquestra Geração foi esse primeiro passo. Exatamente. Nós, a nossa vertente, estivemos a falar na parte de educação, agora vamos passar também para a parte da social, que é um aspecto que o Centro está a apostar bastante, porque é a nossa obrigação. Nós, inclusive, agora até fazemos parte da rede social do município de Amarante, em que estão 52 associações, e nós estamos em parceria e temos feito algumas atividades, nomeadamente ainda com a Viver Canadelo, por exemplo. Fizemos agora um ciclo de teatro no Centro Cultural de Amarante, organizado por eles, como é evidente, porque eles têm esse trabalho feito em várias aldeias, mas limitam-se a serem vistos nas suas aldeias. O Centro Cultural abriu as portas e eles vieram cá mostrar à população de Amarante o que fazem nas várias aldeias. Isto é excelente. Deu um palco de grande dimensão. De grande dimensão. Dizia-me um dos artistas, vir aqui ao Centro Cultural... Isto vir aqui ao Centro Cultural é a mesma coisa que estar a jogar na Champions, dizia-me ele. Portanto, não é? E isto é excelente. E depois, excelentes pessoas que eu fui conhecendo também no Viver Canadelo, que realmente empenhadas também com a componente social, e esta partilha de conhecimentos e de condições físicas, nós estamos abertos a isso. Abertos, desde que seja Amarante, nós estamos abertos a isso, e é estas partilhas que são fundamentais. Mas estávamos a falar da Orquestra de Geração, foi o primeiro projeto em 2009, lembro perfeitamente de 2009, ligou-me também ainda a doutora Arminda Abreu, ligou-me a dizer: eu fui contactado com isto assim e assim, e acho que vocês é que são. E eu disse: sim, senhora, estamos abertos a isso. E veio alguém da Fundação ADP, e eu estava a ver se me lembro o nome, mas um dos diretores da Fundação ADP, E dizia-me ela, e fez uma proposta. Isto, para verem a coincidência das coisas, é que falou comigo no dia 23 de dezembro de 2009. 23 de dezembro foi no dia em que faleceu a minha mãe. E a coincidência é essa. E então, eu não podia dizer que não, um aspecto social.
o projeto Orquestra de Geração, que tem como grande objetivo a inclusão social e o melhoramento de comportamentos menos desviantes e a inclusão dos miúdos e também no rendimento escolar, é o grande objetivo, e também a partilha com os pais e a integração dos pais também na vida escolar dos jovens e na vida também social dos seus filhos, em que nós temos portanto, estamos em constante contacto com os pais e com e aí eu disse logo que sim. Propus ao professor Artur que iniciássemos o nome de Sousa Cardoso e ele abriu logo de braços bem abertos o projeto, também percebeu bem, fiquei muito satisfeito e esta colaboração entre a Comunidade de Escolas de Sousa Cardoso via o professor Artur e o Centro Cultural de Amarante não podia ter sido melhor. Jovens, crianças e jovens sinalizados, psicóloga, pôs logo a psicóloga à disposição, contactos entre nós, seleção dos alunos, e começamos com orquestra, 2009, logo a seguir, financiados pela Fundação EDP, na altura, e agora somos financiados também pela Colossal Banken, e iniciamos com o processo e com o Conservatório Nacional de Música, através do Dr. Wagner Diniz, com quem eu tenho ótimas relações, e então iniciamos. A imagem que eu tenho do sucesso, e que me perdoou o professor Artur, que eu tenho a imagem do sucesso deste projeto, para além dos depoimentos que ele foi fazendo ao longo dos tempos, foi uma vez vê-lo sentado ao meu lado, vermos atuar a Orquestra Geração, e as lágrimas caíam-lhe. E estes são os meus alunos que há uns tempos estavam assim, que não era nada disto, estão com esta postura no palco, e são estes. Portanto, isto é o que eu posso dizer de melhor da intervenção que de responsabilidade sempre e da Madeira Sousa Cardoso que fizemos nestes jovens. E temos alguns jovens que já estão orientados na vida, que inclusivamente temos uma jovem que já está, ou mais, mas uma delas sei que em FAF já a seguir a música, em clarinete. Muitos deles são integrados na banda de música de Amarante, também. Outros estão seguiram o seu percurso, mas continuam a vir ao sábado ensaiar connosco e nunca deixaram a Orquestra de Geração. As portas estão abertas, não é? Apesar do limite e do perfil já não ser aquele, porque são miúdos absolutamente integrados. E onde está a grande integração nossa é que os alunos da Orquestra de Geração não são diferenciados. Eles chegam ao Centro Cultural, têm aulas no mesmo horário que tenham alunos do ensino articulado, com os mesmos professores do ensino articulado, e vão ao palco integrados nas nossas audições que fazemos, audições de classe, audições de multidisciplinares que fazemos no nosso auditório, que são muitíssimas, e eles vão integrados, e ninguém sabe quem está de fora, são alunos da Orquestra de Geração ou são os alunos do articulado. E eles sentem-se lá, exatamente, a cada passo, eu vejo passo por alunos que estão a tocar no átrio saxofone, e eu olho e vejo que são alunos da Orquestra de Geração, mas quem entra não sabe se são da Orquestra de Geração, são do ensino articulado. 5 anos depois, um sucesso garantido. E de tal forma que nós iniciamos outro projeto social, que chama Dança Nova Geração. Este projeto é a semelhança e é uma cópia, e penso que é inédito em Portugal relativamente à dança, que tem exatamente os mesmos objetivos da música, só que em vez de ser através da música, é através da dança. Fomos buscar os meus ao Marão, a maioria são de Marão, exatamente porque também nos foi indicado, e aí também que a escola do Governo de Escolas de Amarante, através da doutora Dina Sanches, que esteja sempre aberta a estas coisas, ela deu-nos claramente o aval para nós procurarmos miúdos que estivessem, e forneceu os dados, e estão 17, nesta altura 17, irão ser 20, mas nesta altura estão 17 crianças do primeiro ciclo, portanto começamos pelos mais novos, já estão há um ano, e entramos agora no segundo ano de atividades, e somos financiados pela Fundação Manuel António da Mota a 100%. Portanto, também é um projeto que irá dar os seus frutos. Ainda não é tão visível os resultados como é na Orquestra de Geração, porque começamos há relativamente, praticamente há um ano, porque os primeiros 3, 4 meses foi para organização e para contrato de professores, etc, etc. É só sábado, portanto, a carga horária dos alunos de dança é menor, porque enquanto na Orquestra de Geração são 7 horas por semana, cada é só 3 horas por semana, ao sábado é que se juntam lá,
portanto, em que os miúdos vêm, têm um pequeno almoço, têm um reforço alimentar à meia da manhã, têm a dança, têm um professor especializado, têm uma professora especializada de dança, e depois são apresentados, vão ao palco, ainda agora na nossa audição de Natal, foram ao palco, integrados também no nosso espetáculo de dança. É evidente que nós não fazemos espetáculos para ser espetáculo. Nós fazemos para mostrar aos pais. E se quiseres fazer espetáculos, os meus não iam lá ao palco, porque, como é evidente, não têm o nível que têm os que estão no terceiro e quarto grau, nem pisavam. Mas o nosso objetivo não é realmente fazer coisas do outro mundo, é fazer coisas do outro mundo num aspecto social. E eles vão ao palco e fazem o que podem, não é? E bem, e muito bem. Mais uma vez, a Fundação Manuel da Mota, que nos está a financiar a 100%, como disse. A participação dos alunos do Centro Cultural de Amarante em diversas atividades da sociedade civil é cada vez mais frequente. Também gostam de participar, tem? Desculpa. A participação dos alunos do Centro Cultural de Amarante em diversas atividades, um pouco por todo lado aqui no nosso concelho. Sim, sim. Gostam, sim. De participar. Gostam. Eu queria referir, quer dizer, que nós estamos a caminhar, isso do ano passado para cá, e a cativar cada vez mais os alunos a darem continuidade a isto, porque nós iniciamos os ensembles, já estamos a constituir uma orquestra, por só agora que atingimos o nível da constituição da orquestra, porque desde 2008 até agora, é pouco tempo, sobretudo para os sopros iniciaram-se há praticamente há 4 anos, e também aí mérito, e devo também na pessoa do Dr. Diniz Mesquita, que era o presidente da Banda de Música de Amarante e que fez uma parceria connosco, e que na altura tinha alguns alunos de sopro que vieram para o Centro Cultural de Amarante e que agora também estão lá, né? Portanto, houve aqui um intercâmbio e foram integrados no regime supletivo no ensino oficial. E, portanto, aí começaram a nascer os sopros. Porque Amarante é curioso, que Amarante é avesso, se calhar, também para alguma culpa do Centro Cultural, que iniciou só com guitarra, violino e piano, e, portanto, os alunos procuram quase todos guitarra, violino e piano. E os sopros é um instrumento menor, e não é? São à parte. Eu esteve com um maestro, Jesus Olivetti, da Venezuela, aqui numa formação aos professores e com a Orquestra Geração. É um maestro extraordinário, vem do El Sistema, é venezuelano, portanto, veio cá, e eu estou a vê-lo a tocar por naipes na orquestra, e o fagote, que era um instrumento que as pessoas têm, a importância do fagote, e percebi também até da percussão na orquestra, é fundamental. E há quem disse fagote, diz albué, que são instrumentos que têm muito pouca procura, como sabes. Os pais fogem, vai para o albué, o que é isso? Não quero, quero em piano, quero em violino, quero em guitarra, não é? E agora já estão a começar a perceber que os instrumentos são não é só isso. E custou-nos meter os sopros, daí demorar mais a criar a orquestra, porque os sopros são fundamentais a uma orquestra, não é? E agora já temos a orquestra, já atuou naquela mostra que nós fizemos e aquele espetáculo que fizemos no Largo São Gonçalo em junho, penso que no dia 13, em junho, no Largo São Gonçalo, em que já tocou a nossa orquestra, não foi a Orquestra Geração. As pessoas pensavam que era a Orquestra Geração, mas é a orquestra do centro. Estamos a fazer uma orquestra, porque chegámos à conclusão que os miúdos gostam de tocar, não é só tocar em casa sozinhos, em grupo. Os ensembles já estão criados todos, a orquestra iniciou-se o ano passado, 2 meses antes de julho, portanto em abril, maio, foi quando foi criada, para ir só para tocar no espetáculo final, já com a orquestra, e foi feito realmente um trabalho enorme pelos nossos professores, E, portanto, estamos a avançar. E a orquestra não vai criar concorrência a ninguém. Quer dizer, nunca mais se equipara uma orquestra de norte. Nem vamos para andar a fazer espetáculos, para tirar espetáculos da orquestra de norte. Não é isso. É realmente motivar cada vez mais os nossos alunos a continuarem na música. E este ano criamos o supletivo, o complementar, em regime supletivo. Nós tínhamos até o nono ano, só porque chegámos até o nono, que é o quinto grau. Criámos este ano em regime supletivo, porque, na minha perspectiva,
mas é a minha perspectiva, deve ser em regime supletivo e criado complementar, porque já é um funil muito apertado, é já quase para quem quer seguir a música, não é? E, portanto, obrigava quase a que se fosse em regime articulado, a que os alunos tenham outras disciplinas, outro plano de estudo, e que se quisessem um dia ir para a arquitetura, por isto, teriam mais dificuldade. Assim não, assim estão em regime supletivo, é pós-laboral, e fazem o que se quiserem e continuam. E aí, para chegarmos a outro aspecto que é importante, nós vamos chegar ao 12º ano. E depois, o que é que iremos fazer a esses alunos? Era essa a pergunta que eu ia fazer a seguir. Eu penso que é isso que o TAI está a querer dizer. A criação do ensino superior em Amarante é um objetivo. É, mas é muito difícil. Vamos cá, nem depende do centro, nem depende da Câmara, mas também depende de todos nós, não é? Depende também de estrategicamente, o próprio Ministério achar que deve ser aqui. Nós temos aqui um concorrente que poderá, ainda não tem um ensino superior na música, que é o TAD, em Vila Real, mas poderá, se criar antes de nós o ensino superior da música, tem um conservatório igual ao nosso, está criado no TAD, e, portanto, também devem ter aspirações a seguir para o superior. Se depois, estrategicamente, nós ficamos aqui reduzidos. Portanto, temos de andar à perna, se quisermos ter aqui em Amarante. Eu penso que poderá, eventualmente, ser uma mais-valia para nós. Há bastantes conservatórios de música aqui à nossa volta, até o 12º, Lousada, Faf, Paredes, Marco, por aí fora. Já há alguns conservatórios aqui à volta que poderão ser os potenciais alunos aqui, para não falar do Conservatório de Música de Porto, que também tem só até ao 12º ano. As pessoas pensam que o Conservatório de Música de Porto é superior, mas não é. É até ao 12º ano. Portanto, e depois tem um desmaio só. No norte há Ismael. Nesta zona não há nada. Não é? E sei que há pequenos conservatórios aqui era não bom, especializados. Era bom para Amarante. Era bom. Mas era aí bom. Já estamos a voltar ao mesmo. As instalações já ficavam prontinhas. O processo é o mesmo. Pois. Não, o processo é o mesmo. Tem que ser criado as condições físicas, para depois levar e dizer que vamos criar as condições físicas, e depois tem que dizer de lá, dizer se forem criadas as condições físicas, é feito, e depois isto depende da vontade política de ser feito. Depende da vontade, da estratégia política, e quando eu digo política é do Ministério da Educação, em termos de posicionamento e de localização do ensino superior, numa zona mais interior, não é? Que não existe. E se Amarante é realmente o centro para abranger o que existe em termos de conservatório e localização de conservatórios? Eu penso que sim. Eu penso que sim, tenho essa convicção. Vai lutar por isso? Vou lutar por isso, mas é preciso criar as condições físicas, e depende das condições físicas, depende da Câmara, como é evidente, e da Câmara depende de muita coisa, que também não pensa dela, depende de outras coisas, de uma candidatura que tem de ser feita, de um arriscar num projeto que tem que ser levado, tal projeto base que tem que ser levado ao Ministério da Educação para ser aprovado, não é? Portanto, há uma série de condições a criar. Está aí, estamos quase no final, mas já está a preparar o futuro. O seu filho, o João Francisco, já está na presidência do Centro Cultural. Sim. Um homem de cultura também. Sim, um homem da cultura, é bibliotecário, é o diretor da Biblioteca de Mondim de Basto. Portanto, é mais da cultura do que eu, porque eu não sou um homem da cultura, não vale a pena estar aqui. Eu fui quase empurrado para isto, porque o meu gosto era estar no desporto. Eu penso que podia ter dado muito a Amarante em termos de desporto, e se tivesse tido a oportunidade de fazer um trabalho de desenvolvimento desportivo no Conselho de Amarante, eu acho que fazia melhor trabalho do que faço na área da cultura. Estou convencido disso, posso-me estar enganado, não é? Até porque a minha área, não é? Sobretudo em ciência do desporto, sou licenciado em ciência do desporto, portanto é uma área que eu gostaria, e além disso era onde eu me sentia mais à vontade. É evidente que eu na área da música e da dança, eu sou praticamente gestor, como se fosse diretor executivo, não é? Mas essa de deixar o meu filho era importante, porque ele conhece perfeitamente a filosofia do Centro Cultural, já era diretor anteriormente, é empenhado, é culto, é da cultura, já está habituado na Biblioteca Mundo de Basto a fazer muitos eventos culturais. Congratulo-me exatamente por ver a quantidade que ele faz em Mundo de Basto. A sucessão está garantida. Mas isto não é uma monarquia, não é? Não é, mas de qualquer forma. Mas nesse caso prevalece a qualidade. A qualidade. Penso eu. Agora, o que é importante é dar continuidade e, no Centro Cultural, em termos de ensino artístico especializado e do edifício que lá está, o importante é a direção pedagógica. Portanto, a direção pedagógica é composta por elementos da música e da dança
e por um elemento do Centro Cultural, que representa o Centro, que sou eu, que tenho, também tenho que ter formação superior para. Mas os outros elementos têm que ter formação na área da música, e essa direção é aprovada pelo Ministério da Educação. Portanto, aí é que é importante. Quem dirige o centro não é a direção do centro, não é o presidente. O presidente é uma figura importante, porque tudo é importante, não se faz nada sem conhecimento da direção. Mas para o desenvolvimento, atenção, que não quero dizer que o presidente é uma figura decorativa, não. O que quero dizer é que a direção pedagógica é que traça as linhas orientadoras na área educacional. Isso é importante. Teio Laranjeira, o tempo voou nesta hora. Obrigado por ter vindo. Parabéns ao Centro Cultural de Iberante pelo excelente trabalho que está a desenvolver. Muito obrigado, sim. O que acontece por aqui?